cara que Deus, quando a gente conheceu o pastor Heber lá no Despertar em 2017, a gente ouviu a palavra desse homem de Deus, e desde lá Deus já tinha colocado no coração da gente para trazer esse homem para cá, para falar no coração da igreja. Graças a Deus tem sido dias muito abençoados, Deus tem usado poderosamente esse servo do Senhor. E vamos, nesse momento, baixar as nossas cabeças e orar, pedindo para que mais uma vez o Senhor use. Senhor Deus, nós te agradecemos, Pai, pela tua palavra, que é viva e eficaz, e que tem produzido frutos, Pai, nos nossos corações, frutos de arrependimento. Que o Senhor possa usar poderosamente esse vaso nas tuas mãos, que Ele possa trazer a mensagem do Senhor, que atinja diretamente as nossas necessidades. As necessidades do nosso coração, os erros do nosso coração, e nós possamos ser corrigidos pelo Senhor, disciplinados pelo Senhor, para sermos cada vez mais aperfeiçoados pelo poder do Teu Espírito e da Tua Palavra. Fala, fala, Deus, é o que nós pedimos em nome de Jesus. Amém. Gente, bom dia. A graça e a paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Amém? Amém? Esse é o meu. Só. E o Uri querendo levar meu telefone, meu irmão? Que isso? Ah, oi? Na frente de todo mundo, ia ter testemunha aí. Tá gravado ali, ó. Pastor Gilvan falou que eu posso ir até meio-dia, né? Com horário que acaba o culto. Mas não vou fazer isso, não. Não se preocupe. Só até uma. Pastor Irlande Pereira de Azevedo era pastor da primeira igreja batista de São Paulo. E ele disse que ele convidou um seminarista da igreja para pregar, né? E o menino muito empolgado, né, de pregar na primeira igreja batista em São Paulo, e ainda mais tendo pastor como pastor Irlande, né, que é um ícone na nossa denominação. E disse que o menino começou a pregar e começou a falar e entusiasmado e não sabia como terminar o sermão. E deu 20 minutos, 30 minutos, 40 minutos, 50 minutos, uma hora, e ele falando e falando, e aí o pastor Irlande Pereira sentado assim, numa cadeira logo atrás, aí começou a falar assim: amém, faraó, né? E aí o menino continuou, 1h20, ele: amém, faraó. E aí, com 1h30 de sermão, o pastor Irlande: amém, faraó. E aí o menino virou e falou assim: pastor, o que é amém, faraó? Aí o pastor Irlande: deixe meu povo ir, né? Então, quando ele gritar ali: amém, faraó, eu paro. Vamos abrir nossas Bíblias no Evangelho segundo São João, capítulo 12. Quero ler dos versículos 24 a 26, os irmãos, nessa manhã. Durante esses dias nós temos pensado se nós somos voluntários ou nós somos servos. Se você está nessa jornada conosco desde o começo, nós percebemos que na palavra de Deus, Deus não nos chama simplesmente para sermos voluntários na sua obra, mas Ele nos chama para sermos servos. O chamado de Deus a nós é para que nós possamos cumprir todo o bom desígnio de Deus, de glorificar o nome dEle, de fazê-lo ser conhecido. A atitude do servo é que ele não vive a sua vontade, mas ele vive a vontade daquele que o chamou. Nós fomos chamados por Deus. Então não há voluntariado no nosso coração, mas há uma disposição, há uma entrega genuína de sermos tudo aquilo que Deus quer que nós sejamos. Ontem à noite nós vimos que geralmente nós queimamos etapas na nossa caminhada. Quando nós não temos ainda o nosso coração transformado pelo Senhor e nós decidimos trabalhar nessa obra, sem antes termos sido trabalhados pelo próprio Deus. Uma das atitudes de um servo é que ele reconhece a santidade de Deus, ele reconhece o seu próprio pecado. Ele quebranta o seu coração diante de um Deus que é santo. Ele é transformado pelo Senhor. E a exemplo de Isaías, somente assim, ele diz: eis-me aqui, envia-me a mim. Nós trabalhamos então o conceito do que é voluntariado, servo,
Trabalhamos a ideia do chamado, mas depois de sermos chamados, qual deve ser a nossa atitude? Como discípulos de Cristo Jesus, como servos, como crentes, homens e mulheres que estão dispostos a fazer aquilo que Deus quer que nós façamos. E nessa manhã eu quero que nós possamos pensar isso de uma forma mais prática. Porque a grande dificuldade que nós temos é transformar a teoria que nós temos em prática. Nós sabemos fazer as coisas, é gritante para nós alguma coisa em nosso coração quando nós estamos caminhando de forma errada, mas nós temos uma dificuldade muito grande de colocar em prática aquilo que Deus tem colocado para cada um de nós. E nessa manhã, numa atitude de servo, servos servem. Servos, eles agem. Eles não simplesmente ficam contemplando. E nós estamos numa época onde nós somos muito contemplativos e temos muitas poucas ações efetivas. João capítulo 12, versículos 24 a 26, então, nos diz: digo-lhes verdadeiramente que, se o grão de trigo não cair na terra e não morrer, continuará ele só. Mas se morrer, dará muitos frutos. Aquele que ama a sua vida, a perderá. Ao passo que aquele que odeia a sua vida neste mundo, a conservará para a vida eterna. Quem me serve, precisa seguir-me. E onde eu estou, o meu servo também estará. Aquele que me serve, meu Pai o honrará. Nesse texto aqui, nós encontramos quatro grandes promessas e, ao mesmo tempo, quatro exigências que Cristo nos apresenta se nós queremos ser realmente servos de Cristo Jesus. Se realmente nós queremos ter essa postura de servos, nós precisamos, de alguma forma, aplicar isso no nosso coração, na nossa vida, no nosso dia a dia. Ele vem dizendo o seguinte: que a sua vida dará mais frutos se cair como uma semente no solo e morrer. A primeira chamada aqui, nós entendemos que Ele nos chama para renunciar. Ele nos chama para matar o nosso eu e matar a nossa vontade. E Ele continua dizendo que você manterá a sua vida na eternidade se você odiar a sua vida nesse mundo. Nós não devemos ter prazeres nas coisas desse mundo. Nós estamos com os pés fincados nessa terra, mas o nosso coração, ele está fincado na eternidade. Nós não somos daqui, nós somos de uma pátria da além, nós estamos caminhando para um lugar muito melhor do que esse. E ele diz: você estará com Jesus onde ele está, se você o seguir. E a ideia aqui nos dá a visão do Calvário, a ideia de negar a nós mesmos, tomarmos a nossa cruz e segui-lo. E aí ele termina dizendo que o Pai nos honrará se nós servirmos a Cristo Jesus. Eu fico pensando, então, qual deve ser o estilo de vida de um servo? O que é que deve estar presente no meu coração e no seu coração? Qual deve ser a nossa atitude de serviço? Como que eu e você podemos servir mais? Eu vejo pessoas orando e clamando a Deus por um avivamento. Eu vejo pessoas suplicando para que Deus possa se manifestar de forma grandiosa e que eles possam ter sensações da presença de Deus, que eles possam ser impactados pelo próprio Deus. E eu fico pensando se o mundo, as pessoas que estão ao nosso redor, elas serão alcançadas ou elas terão as suas vidas transformadas se nós vivermos bons momentos aqui dentro. Porque a grande verdade é que Deus não nos chamou para vivermos dentro dessas quatro paredes. Ele nos chamou para nós manifestarmos a sua glória, para nós agirmos como discípulos de Cristo Jesus, servos, fora dessas quatro paredes. Mas aí, quando a gente pensa em sair dessas quatro paredes, eu vejo que às vezes a gente caminha por caminhos errados. Os discípulos, eles chegam para Jesus, quando Jesus diz que está indo embora, e eles indagam a Jesus, eles falam assim: Senhor, você vai embora, e como as pessoas irão saber que nós somos os seus discípulos? Interessante que Jesus poderia olhar para eles e dizer: olha, vocês façam uma camisa escrita o seguinte: eu sou de Jesus, e saiam caminhando pela rua,
e as pessoas irão saber que vocês são os meus discípulos. Ele podia falar: olha, vocês aluguem um trio elétrico, chamem um cantor famoso, um pregador da moda, coloquem em cima do trio elétrico, façam uma marcha para Jesus, e as pessoas irão saber que vocês são os meus discípulos. Ele poderia falar: olha, vocês saiam pelas ruas, falando em outras línguas, vocês curem os enfermos, vocês ressuscitem os mortos, vocês façam coisas extraordinárias, e as pessoas irão saber que vocês são os meus discípulos. Ele poderia dizer: olha, vocês saiam na rua rasgando os corpos de vocês, cortando os cabelos de vocês, andando de joelhos, fazendo sacrifícios, e assim as pessoas saberão que vocês são os meus discípulos. Mas não é esse o caminho que Cristo Jesus nos dá. Ele diz: amem uns aos outros, porque é através do relacionamento de vocês que as pessoas saberão que vocês são os meus discípulos. E talvez o maior problema que nós tenhamos vivido nos nossos dias, ou temos vivido nos nossos dias, são problemas de relacionamentos. São problemas onde nós temos dificuldade de demonstrar o amor que nos alcançou a pessoas que carecem também do amor de Deus. Essa semana eu postei lá no Instagram um texto e eu gostei da repercussão que deu, porque eu vi como nosso coração está desvirtuado daquilo que Deus tem para nós. Nós acompanhamos o caso do sequestro do ônibus lá no Rio de Janeiro. E eu acredito que a polícia estava certa em dar um tiro no sequestrador. Mas o que me causa estranheza é crentes ficarem felizes com a morte do sequestrador. E a pergunta que ficou no meu coração é: será que seria capaz nós nos alegrarmos com as vidas que foram salvas, mas nos entristecermos com a morte de uma pessoa que possivelmente foi para o inferno? É um sentimento dúbio, não é? De alegrar porque alguém morreu e pessoas, 30 vidas foram salvas, mas ao mesmo tempo se entristecer porque uma pessoa morreu. E alguém me falou assim: ah, você é muito hipócrita, né? Você precisa entender que maior eram 30 vidas, não são 30 famílias que vão chorar hoje, só uma vida que vai chorar. Aquele homem era um malfeitor, aquele homem era um assassino. E aí fez todo o discurso condenatório, aquele homem. E aí na minha cabeça veio o sentimento: ainda bem que um crente não matou Paulo, quando ele estava perseguindo e assassinando os cristãos. Porque Deus olhou a vida de um assassino e percebeu que através da vida de um assassino, a graça dele, superabundando na vida daquele assassino, ele poderia ser um dos maiores missionários registrados na história. E toda a nossa doutrina, como batistas, tem sido extraídas da carta do apóstolo Paulo. Ainda bem que Deus não abre mão de assassinos. Ainda bem que Deus, ele não abre mão de pecadores como eu e como você. Ainda bem que Deus não abre mão de gente ruim. Deus demonstrou o seu amor, Deus demonstrou a sua graça, Deus demonstrou a sua misericórdia. Talvez a grande dificuldade que nós tenhamos em servir a Cristo Jesus e ter a atitude de Cristo Jesus é porque nós não temos o mesmo coração de Cristo Jesus. Quando nós estamos falando em uma vida de serviço, em sermos servos de Cristo Jesus, ele não nos chama a ter nenhuma atitude, a não ser a atitude que ele teve. O apóstolo Paulo, escrevendo aos Filipenses, ele diz: olha, vocês tenham a mesma atitude de Cristo Jesus, que mesmo sendo Deus, não usurpou o ser igual a Deus. Ele abre mão da sua glória, ele abre mão do seu reinado, ele abre mão de quem ele é, ele abre mão de todo o seu direito, ele se humilha. Ele vem a essa posição de homem, como eu e você, ele vive entre nós, a fim de ter um relacionamento conosco, a fim de vir imprimir em nosso coração o seu caráter, aquilo que ele é, para que nós possamos viver uma vida de servidão, como ele mesmo viveu. Tem gente que acha que a humilhação de Cristo Jesus se deu na cruz. Não. A humilhação de Cristo Jesus começou no dia que ele abriu mão de ser quem ele era. E ele assumiu essa postura de homens como eu e você, nascendo numa manjedoura e convivendo no meio de pecadores. A humilhação de Cristo Jesus se deu ali. Mas essa humilhação, ela é embalada através do amor.
Nós somos atraídos por Cristo Jesus através do amor. Nós fomos alcançados por Cristo Jesus através do amor. E aí João vai nos dizer, olha, se vocês querem viver uma vida de serviço, vocês precisam aprender a renunciar às suas vontades. Vocês precisam aprender a matar coisas que estão no coração de vocês a fim de que vocês possam frutificar. Senão vocês não estão entendendo o que é a vida cristã, senão vocês não vão entender o chamado de vocês para servir como Cristo serviu. A grande verdade é que se nós queremos ver a Cristo e mostrar a Cristo às pessoas, nós precisamos ser como Cristo. Como Cristo. É muito simples, mas ao mesmo tempo muito difícil. Às vezes eu fico pensando se João, capítulo 12, versículo 25, que nós lemos, não está se contradizendo com João, capítulo 3, versículo 16. Porque aqui está dizendo, se eu quero ter um relacionamento com Cristo Jesus, eu preciso morrer. Mas João, capítulo 3, versículo 16, vai dizer que não é pelo que eu faço, mas é pelo que Cristo Jesus fez, porque Deus, ele deu o seu único filho para que morresse em nosso favor, a fim de que nós tivéssemos a vida eterna. Às vezes eu fico pensando se a Bíblia não se contradiz quando eu olho para o apóstolo Paulo dizendo que a fé, que a salvação, ela vem pela fé, ela é de graça, ela não vem pelo nosso merecimento, mas ela é um dom de Deus. E aí Tiago vem e diz, olha, mostre-me as tuas obras para que eu possa ver a sua fé. Será que um está contradizendo o outro? Não. O fato de nós termos uma fé em Cristo Jesus, o fato de nós sermos alcançados por Cristo Jesus, isso move em nós um estilo de vida diferente. Como nós vimos aqui ontem, não tem condições de nós termos recebido a Cristo Jesus, termos um encontro com Cristo Jesus e a nossa vida continuar da mesma forma, da mesma maneira. Porque a Bíblia diz que Cristo Jesus, ele nos tira das trevas. E ele nos transporta para a sua maravilhosa luz. E aqui o estilo de vida é diferente. O estilo de vida é diferente. A gente começa a produzir outros frutos. Mesmo sendo quem nós somos, nós começamos a produzir outros frutos pelo Espírito Santo que é enxertado em nós. Lá em casa, a gente plantou algumas árvores, né? Algumas árvores frutíferas. Eu plantei laranja, mexerica, pitanga, jabuticaba, limão. Muito menino, né? Eu falei, vou garantir a feira aqui já, né? Acerola. E o nosso pé de mexerica, ele deu uma praga. E meu sogro trabalha com agronomia. E eu chamei ele e falei assim, Carlos, o pé de mexerica, as folhas estão bem estranhas. E aí ela começou a ficar toda enrugadinha, e depois começou a dar um negocinho branco nela assim, aí ele falou, isso é uma praga. Aí eu falei, e agora, como é que a gente vai fazer? Ele falou assim, a gente precisa bater um veneno, mas só que os meninos vão ter que ficar uns 30 dias sem passar por aqui, porque o veneno é forte. E eu falei, não tem como. Como é que eu vou segurar esses meninos lá dentro de casa 30 dias? Né? Meus meninos são 380 volts. Né? E aí o Carlos olhou e falou assim, então vamos cortar e deixar nascer de novo, aproveitar que ele está pequeno ainda, ele não deu os primeiros frutos ainda, então a gente corta e vai nascer de novo. Então, beleza. Aí a gente foi lá, pegou o serrote e cortou o pé. E aí começou a nascer de novo, né? E nasceu uma árvore até mais bonita do que a anterior. Só que na hora que começou a nascer, não era mexerica, era limão. Aí eu olhei aquilo, né? Falei assim, Carlos, eu acho que a gente cortou da forma errada esse negócio aqui. Acho que dependendo de como a gente corta, vira outra coisa, né? E aí ele falou assim, rapaz, eu acho que eu sei o que, que aconteceu. Eu falei, o que, que foi? Ele falou assim, porque quando o pessoal vai fazer a muda, eles usam um negócio chamado cavalo. Então eles pegam uma outra árvore, no caso o limão, que diz que é melhor para fazer esse cavalo, e eles enxertam a mexerica no cavalo. E aí começa a dar a muda, então não vai dar a mexerica, vai dar a mexerica, não vai dar o limão, só que a gente deve ter cortado abaixo do cavalo. E aí quando nasceu agora, nasceu limão em vez de nascer a mexerica. E aí eu fui lá onde eu tinha comprado. Aí o cara falou, foi isso mesmo que aconteceu. Aqui a gente faz assim.
E aí eu parei e fiquei pensando naquilo, né? Eu falei, gente, um pé de limão, que na verdade está dando mexerica. Mas agora é o pé de limão que voltou a dar limão e matou a mexerica. E eu fiquei pensando que assim são as nossas vidas também. Porque a gente tem um coração pecaminoso, nosso coração, ele é caído. E talvez a grande dificuldade que nós tenhamos em ter atitude de servo é porque o nosso coração, ele é inclinado a satisfazer os nossos próprios desejos e as nossas próprias vontades. E um dia, quando nós tivemos um encontro com Deus, ele veio e ele enxertou o Espírito Santo de Deus em nós. E nós paramos de praticar coisas de injustiça ou dar frutos de injustiça e começamos agora a dar frutos que honrem e glorifiquem o nome de Deus. Mas há momentos em nossa vida que a gente chega lá e fala, ó, isso aqui não é o caminho. E a gente vai lá e corta esses frutos de justiça. E a gente volta a ter as mesmas atitudes que nós tínhamos antes. E aí talvez você vai falar para mim, ah, pastor, isso é impossível. Eu não estou falando aqui de perda de salvação. Estou falando aqui de postura diante de Deus. O apóstolo Paulo, ele vai dizer, olha, vocês lá em Tessalonicenses, vocês não extinguam o Espírito Santo na vida de vocês, a ação do Espírito Santo na vida de vocês. Nós temos aqui, ó, algumas lâmpadas, né? Essas lâmpadas estão apagadas. Elas deixaram de ser lâmpadas por estarem apagadas, mas elas não estão exercendo o papel que elas devem exercer, que é iluminar. Às vezes o Espírito Santo está lá, mas pelas nossas atitudes, pela nossa falta de servir, pela nossa falta e pela nossa indisposição de servir, ele está lá, mas ele está apagado. Nós estamos apagando a atuação dele, tudo aquilo que ele é para ser nas nossas vidas. Aí nós vamos lá nas cartas, às igrejas, lá no Apocalipse, ele diz, olha, lembra-te de onde caístes e volte ao primeiro amor, senão eu vou tirar do meio de vocês o candeeiro, eu vou tirar do meio de vocês a minha presença. Às vezes a gente sabe como fazer um culto, às vezes a gente sabe como praticar a nossa religiosidade, mas a gente não vê a presença de Deus naquilo que a gente está fazendo. Quando chega em Apocalipse 3:20, ele diz, ó, eis que estou à porta e bato. Eu vejo os pastores usarem isso para pessoas entregarem a sua vida a Cristo Jesus, né, na hora do apelo. Não, ali é uma igreja. Aquela carta não é uma carta escrita a um não crente, aquela carta é uma carta escrita a uma igreja que decidiu colocar Jesus fora dos seus planos, que decidiu colocar Jesus fora da sua vida. Quando nós nos deparamos num texto como esse de João, ele dizendo o seguinte, olha, se vocês querem frutificar, vocês precisam aprender a morrer. Morrer para dar frutos. Odiar essa vida para que vocês tenham a vida eterna. Seguir a Cristo Jesus aonde ele for. Servi-lo para ser honrado pelo Pai. A grande verdade é que nós não odiamos a nossa vida nesse mundo. E o fato disso acontecer, nós estamos vendo a nossa fé ser anulada. Nós estamos vendo o nosso relacionamento com o Senhor sofrer danos. Eu peguei alguns jovens da nossa igreja um ano. Eu pedi que eles escrevessem quais eram os grandes sonhos do coração deles, quais eram os grandes propósitos do coração deles. Interessante que na listinha deles, e nessa época eu era professor da Secretaria de Educação do DF, também tinha pedido para os meus meninos fazerem a mesma coisa lá na escola. Os sonhos dos meus meninos na igreja e os sonhos dos meus meninos lá no colégio eram os mesmos sonhos. As pessoas que tinham Cristo Jesus, as que não tinham nenhum relacionamento com Cristo Jesus, eles tinham os mesmos sonhos, os mesmos desejos e as mesmas vontades. Sabe por que o mundo não é gritante para nós? Sabe por que os desejos desse mundo não são gritantes para nós? Porque os nossos ídolos são os mesmos ídolos do mundo. Nós desejamos a mesma coisa que homens e mulheres que não têm a Cristo Jesus desejam. As nossas ambições, os nossos sonhos são os mesmos. A gente cria os nossos filhos, não para eles honrarem a Deus e para Deus ser o seu bem maior,
A gente ensina os nossos filhos a vencerem na vida. A dizer o seguinte: olha, você precisa estudar, você precisa crescer, você precisa ser um bom profissional para que você possa vencer na vida. E parece que cada dia mais Deus está distante da agenda do nosso filho. A grande verdade é que eu prefiro muito mais hoje ter um filho pobre que ame a Deus do que um filho rico que o coração dele esteja distante do Senhor. Eu não estou dizendo que é errado nós ambicionarmos um bom futuro e ambicionarmos coisas grandiosas para as nossas vidas, para a vida das nossas famílias. Eu estou dizendo que o errado é que Cristo, ele não é mais o centro. Nós não amamos mais a Deus do que nós amamos o mundo. A Bíblia diz que Jesus, ele chega numa cidade, ele olha aquela cidade e ele sente compaixão daquela cidade. O apóstolo Paulo chega na cidade de Atenas e ele sente compaixão daquele povo, porque ele vê que aquele povo era um povo idólatra. O fato do apóstolo Paulo amar a Deus faz ele perceber que aquele povo não amava a Deus. E ele se compadece. Nós olhamos para as pessoas que estão ao nosso redor e nós não sentimos compaixão, porque os ídolos do nosso coração são os mesmos ídolos do coração deles. Nós ambicionamos e desejamos as mesmas coisas. Alguém um dia chegou para Billy Graham e falou assim: quando a igreja for perseguida, ela será melhor. E aí Billy Graham respondeu: não, quando a igreja for melhor, ela será perseguida. Nós não somos perseguidos porque o nosso discurso já não afronta mais ninguém. Nós não somos perseguidos porque o nosso discurso, ele já não gera mais no coração das pessoas um sentimento de vida ou morte. O apóstolo Paulo, ele diz: olha, nós somos o bom perfume de Cristo. Para aqueles que têm a Cristo Jesus, nós temos cheiro de vida, mas para aqueles que não têm, nós temos cheiro de morte. Você já entendeu por que o apóstolo Paulo falou isso? O que isso significava? Depois, se você puder entrar lá no Google, você coloca assim: a Praça dos Generais, Rua dos Generais. Quando você chega em Roma, tem uma avenida muito grande que chama a Rua dos Generais. O que era aquela rua? Toda vez que o Império Romano, ele saía para uma guerra, ele saía para um combate, ele saía para poder destruir um outro império, e ele saía vencedor desse império, era comum. O general, ele vinha numa grande carruagem, logo na frente, conduzindo todo o povo que havia lutado com ele. Logo em seguida do general, vinha uma orquestra, tocando as músicas, os alaridos e celebrando por toda a vitória que eles tiveram. Logo depois vinham os sacerdotes que serviam no templo e nas suas mãos estava um incenso. E eles iam jogando aquele perfume, demonstrando a vitória que eles tinham sobre o outro império. Logo depois o sacerdote vinha alguns prisioneiros de guerra que seriam mortos logo após o desfile, para mostrar para toda aquela população romana que não tinha ido à guerra, a vitória do povo romano sobre aquelas pessoas que foram vencidas. Então eles seriam mortos agora diante de todas as outras pessoas. E depois vinha o exército vencedor. O apóstolo Paulo diz: olha, aquele incenso, aquele perfume que ia queimando, ele chegava no nariz, nas narinas daquele que haviam perdido a guerra e tinha cheiro de morte para eles. Ele dizia o seguinte: olha, esse perfume demonstra a vitória deles, irá nos mostrar que nós iremos morrer. Mas para quem vinha depois, os soldados que haviam ganhado a guerra, aquele perfume tinha cheiro de vida. De alguma forma, nós somos esses sacerdotes hoje que estamos exalando o bom perfume. E as pessoas precisam olhar para nós e dizer: o que que tem na vida dessa pessoa que é diferente da minha vida? O que que essa pessoa vive que é diferente da minha vida? Porque se eu estou andando na contramão dele e eu percebo que ele está andando num caminho de vida, o meu sentimento é o de morte. Mas a gente já não causa isso mais nas pessoas que estão ao nosso redor, porque nós não servimos mais como nós deveríamos servir. A gente vem à igreja e tem um relacionamento com Deus buscando alguma coisa, querendo alguma coisa, e não simplesmente uma entrega total e matando a nossa vontade, o nosso desejo e sendo quem Ele quer que nós sejamos. A minha avó, ela tinha uma brincadeira que ela fazia com a gente,
A minha avó, ela gostava de costurar. E ela usava um negócio que hoje os jovens não sabem mais o que é, chamava dedal, né? Você encaixava no dedo para quando você fosse costurar, a agulha não perfurasse o seu dedo. Então, batia naquele dedal. E, às vezes, quando o tecido era mais grosso, o dedal também servia para você poder empurrar a agulha sem machucar o seu dedo. E a gente morava todo mundo no mesmo terreno, eram 8 filhos que a minha avó tinha, e devia ter ali uns 40 netos. E os irmãos saíam e deixavam a minha avó tomando conta ali daquele monte de neto, né? E a velhinha quase ficava doida. E a minha avó inventou uma brincadeira que eu acho para acalmar os netos. Ela pegava o dedal e ela escondia o dedal em um lugar e a gente saía procurando o dedal. Mas quando a gente encontrava o dedal, tinha uma regra. Você não podia pegar o dedal e dizer, eu achei o dedal. Você tinha que sentar, olhava para o dedal e não olhava para o dedal. Olhava para o dedal e não olhava para o dedal, que é porque quando alguém via que você sentou, eles sabiam mais ou menos onde o dedal estava. E os outros netos também vinham procurando ali, meus primos. E na medida que cada um ia encontrando, eles iam se assentando. No final, quando todo mundo estava sentado, ela falava assim, onde está o dedal? Aí a gente apontava para o dedal. Aquele dedal, para mim, representa Cristo Jesus hoje. Quando a gente encontra Cristo Jesus, a gente se assenta e contempla. O grande problema é que as pessoas hoje têm vindo à igreja para poder ter uma boa casa, para poder ter um bom carro. Jesus, ele já não é mais o fim de todas as coisas. Jesus, ele passou a ser um meio para eu alcançar alguma coisa. Já viu que a pessoa está com um problema no casamento, a gente vira para ela e fala assim, olha, você precisa ir lá na igreja para Jesus resolver o problema do seu casamento. Aí a pessoa está com um problema de filhos, com os filhos, ó, você precisa ir lá na igreja para Jesus resolver o problema com seus filhos. Você está sem emprego, a gente fala, olha, você precisa ir lá na igreja para Jesus resolver o problema com seus filhos. Jesus passou a ser um gênio da lâmpada mágica. Que a gente vai lá, esfrega a lâmpada, Jesus aparece, ele diz o seguinte, olha, você tem 3 desejos. Aí eu falo, olha, eu quero uma casa, eu quero um casamento e mais 3 desejos. Eu quero um carro, eu quero um concurso público ou ser empresário e mais 3 desejos. E a gente passou a ter Jesus como alguém que vai nos dar alguma coisa. E não como alguém que é o fim de todas as coisas. A nossa grande dificuldade de odiar esse mundo é porque Cristo Jesus, ele ainda não é tudo em nós. Mas ele é o meio que nós encontramos para encontrar algo que satisfaça aquilo que é tudo em nós. Essa é a grande dificuldade que nós temos em servir. Isso é o que está anulando a nossa fé. Isso é o que nos faz não cair no chão como uma semente e morrer. Isso é o que nos faz não odiar esse mundo como nós deveríamos odiar. Isso é o que nos faz não tomar a cruz de Cristo e segui-lo até a estrada do Calvário. Isso é o que nos faz desviar do plano de Deus para nós e vivermos simplesmente os nossos planos. Eu fico pensando se nós queremos ter essa atitude de servos. A gente precisa ter mais atitudes, como a de Cristo Jesus. Atitude de amar. E eu falei para vocês que a gente precisa aplicar isso de forma mais prática. Amar de forma mais prática. Amar o mundo e as pessoas e amar a Deus de forma mais prática. Abra sua Bíblia em 1 Coríntios 13. E talvez aqui que é a carta do amor, do dom supremo, que é o amor, é o grande capítulo do amor, nós consigamos perceber que a nossa fundação, que o nosso fortalecimento, que a nossa natureza, que aquilo que nos incentiva, que os nossos objetivos em sermos servos de Cristo Jesus está relacionado ao amor.
E aqui o apóstolo Paulo nos instrui, inspirado pelo Espírito Santo de Deus, a um estilo de vida de maior servidão, de maior renúncia. Dos versículos 4 ao versículo 7, Paulo nos dá 15 descrições do que é o amor. E o que me impressiona é que todas essas descrições envolvem o chamado de Jesus a morrer e odiar esse mundo. Ele começa dizendo que o amor, ele é paciente, que o amor, ele é bondoso, que o amor não inveja, que o amor não se vangloria, que o amor não se orgulha. O amor não maltrata, o amor não procura os seus próprios interesses. O amor não se ira facilmente. Ele não leva em conta o mal sofrido ou o rancor. Ele não se alegra com a injustiça, mas ele alegra-se com a verdade. Ele tudo sofre, ele tudo crê, ele tudo espera, ele tudo suporta. Eu queria que nessa manhã a gente pudesse olhar para o nosso coração e ver se essa dimensão do amor de Deus apresentado a cada um de nós como práticas de uma vida cristã, elas estão presentes em nosso coração. Eu realmente acredito que nós ansiamos ser tudo aquilo que Deus quer que nós sejamos. Eu também quero que nós possamos experimentar um avivamento na nossa família, na nossa igreja, no nosso ministério, nas nossas vidas. Eu realmente quero que nós sejamos uma igreja relevante na nossa forma de viver, na nossa forma de ser. Mas a gente, com o passar do tempo, a gente deixou de olhar para o outro e a gente passou a olhar para a nossa vida, a gente parou de olhar para Jesus. No sentimento de sermos o que Ele quer que nós sejamos para Ele nos abençoar naquilo que nós queremos ser. Eu tenho rodado, viajado em muitos lugares. Eu fico impressionado quando eu chego em igrejas como essa. Eu estava olhando ali o quadro dos irmãos ali, o que os irmãos já fizeram no decorrer da história. Que igreja frutífera. Eu pastoreei uma igreja onde 42 irmãos construíram um templo para 1.000 pessoas. Piauiense, irmão Ezequias, lá de Avelino Lopes. Era meu diácono, eu chegava e falava assim: irmão Ezequias, o que vocês tinham na cabeça de construir um templo tão grande? Para 1.000 pessoas, vocês eram 42 pessoas. E aí ele virou e falou assim: pastor, a gente não construiu para a gente construiu para a próxima geração. A gente falou: olha, quando o povo chegar aqui, eles começarem a trabalhar, eles precisam ter um lugar onde colocar as pessoas, e nós queremos que essas pessoas estejam bem acomodadas. Mas sabe qual é o problema de hoje? É que os líderes de antigamente queriam construir cidades. Os líderes de hoje querem construir os seus nomes. Os crentes de antigamente pensavam nas gerações futuras. Os crentes de hoje em dia, eles pensam no seu próprio prazer. São pastores que pastoreiam sem pastorear. São líderes que lideram sem liderar. São pessoas que vivem o Evangelho sem viverem o Evangelho, simplesmente dizem que vivem o Evangelho. É como Bonhoeffer diz: é um Evangelho sem graça, é uma graça sem graça, é uma graça sem renúncia, é uma graça sem cruz, é uma graça sem a comunhão da igreja, é uma graça sem a celebração da ceia do Senhor, é uma graça barata. É um Evangelho barato. Eles não são movidos ou impulsionados a manifestar o amor de Deus como deveriam manifestar. E quando a gente olha isso aqui, eu vejo isso muito claro no meu coração, eu queria que você visse isso também de forma muito clara no seu coração. Alguns exemplos aqui: no versículo 4 diz que o amor é paciente, no versículo 5 diz que ele não se ira facilmente. Literalmente, no versículo 4 diz que o amor sofre por muito tempo. No versículo 5 é traduzido como não se irrita facilmente, ou o amor, ele não é irritável. Aqui nós vemos duas descrições do amor de lado diferentes da mesma moeda: ele não se ira facilmente ou não se irrita, e do outro lado ele sofre muito e é paciente. Agora, por natureza, nenhum de nós
Gostamos de ser interrompidos quando as coisas não estão do jeito que nós queríamos que elas estivessem. Nós não gostamos de ser interrompidos quando as coisas estão acontecendo da forma que nós queremos que elas ocorram. Nós não gostamos de atrasos nos nossos planos. Nós temos um forte desejo por uma vida sem problemas e nós temos a tendência de ficar extremamente irritados quando os nossos planos não são bem-sucedidos. Nós não gostamos de engarrafamento no trânsito quando nós temos um compromisso. Nós não gostamos que bebês chorem a noite toda, atrapalhando os nossos sonos, mesmo quando esses bebês são os nossos filhos. Nós não gostamos de atender o telefone quando as pessoas nos ligam vendendo algo ou precisamos resolver algum problema no call center. E eu sei que é difícil. A gente se irrita. A gente se irrita quando as coisas não fluem de acordo com o nosso plano e para o nosso prazer. E quando isso acontece, a nossa natureza pecaminosa ela é provocada e nós começamos a reclamar, a resmungar, a murmurar. Nós ficamos com raiva, nós ficamos muito irados. Muito irados. E a gente esquece a dimensão do amor, que o amor é paciente. Eu fiquei sem carro uma época e estava andando de Uber. Eu tive uma reunião lá na igreja, a gente teve um problema lá com a equipe e eu fiquei muito nervoso. Eu saí da reunião meio irado naquele dia, chamei o Uber. E aí, na hora que eu entrei no carro, ele parou, eu já entrei, não dei nem bom dia, né? Entrei no carro, bati a porta. Eu bati muito forte a porta. E aí o motorista do Uber, eu acho que ele gostava muito do carro dele, ele falou assim, não tem geladeira em casa, não? Né? E eu estava muito nervoso, eu falei, nunca fechei ela por dentro. Né? Aí ele meio que ficou quieto e tal. Aí o telefone tocou, aí eu falei alguma coisa com alguém da reunião. Tentei minimizar ali que eu era crente, né, para não dar o meu testemunho. E aí ele virou para mim e falou assim, tudo bem com o senhor, estou vendo que o senhor está meio nervoso. Aí eu falei, ah, é a vida, as pessoas nos fazem as coisas como nós queremos que elas façam. Aí ele falou, é, isso realmente é muito complicado. Aí você está indo para casa? Eu falei, estou. Ele disse, você tem esposa, filhos? Eu falei, tenho, esposa, três filhos e tal. Aí ele falou, não chega em casa assim, não. Chega em casa mais tranquilo. Eu vou contar uma história para você. Tinha um homem que todas as vezes que ele tinha um problema na rua, ele chegava em casa e ele pegava uma planta que tinha na frente da casa dele, ele conversava com a planta e ele esfregava as mãos na planta a fim de deixar toda a negatividade ali, entrar para casa e a casa dele ser um ambiente de paz, não um ambiente de guerra. Aí eu falei, coisa interessante, que legal. Aí ele falou, você tem planta em casa? Eu falei, tenho. Aí ele passa na planta antes, briga com a planta e entra em casa tranquilo. E eu falei, ah, vou fazer isso. Chegando perto da minha casa, ele falou assim, sabe o que você está precisando? Aí eu falei, o quê? Aí ele falou assim, de Jesus. Aí eu falei, eu tô mesmo. Aí ele falou, eu posso orar com você? Eu falei, pode. E aí ele falou, Senhor, que um dia o Senhor possa entrar no coração desse homem. Tá, fez tudo aquilo. Aí ele falou, amém. Eu falei, amém. Aí ele parou na porta de casa, eu desci, meu vizinho saiu, e aí virou e falou assim, tá na bênção, pastor? Aí ele olhou para mim, eu olhei para ele. A gente é assim. A gente sai do ambiente da graça e a gente entra para o ambiente da desgraça numa velocidade incrível. Numa velocidade incrível. O apóstolo Paulo diz, o amor tudo sofre, tudo suporta. Ele não é facilmente irado. Eu fico pensando o que, que acontece com todo esse lado do sofrimento. Eu vejo alguns irmãos chegarem e dizer o seguinte, eu tenho um pavio curto, né? Eu tenho uma tia que ela não tem pavio curto, ela não tem pavio, né? Ela já estoura logo, né? Esse irmão chegou para mim e falou assim, pastor, eu sou muito verdadeira. Eu falo logo na cara, tudo que eu tenho que falar. Eu falei, irmã, não é verdadeira, irmã, é sem educação, é diferente.
Há uma diferença entre nós termos a nossa palavra temperada com sal, em termos o domínio próprio, e estarmos prontos para revidar. E eu estou falando isso aqui, gente, porque é minha luta, é minha dificuldade. Um dia o irmão da igreja chegou para mim e falou assim: pastor, eu não gosto de homem de barba. Né? É a única coisa que eu tenho para pentear é minha barba. Né? É minha alegria. Né? Ele virou e falou assim: pastor, eu não gosto de homem de barba. Eu falei: meu irmão, nem eu, por isso que eu casei com mulher. Né? Ele ficou chateado. Né? Eu estava errado. Eu estava errado. Eu era de uma igreja onde a gente não podia bater palma. Eu assumi a juventude da igreja. Aqui não tem isso não, mas lá em Brasília a gente tem muito conflito entre gerações. Eu era o líder da juventude da igreja e tinha uma irmã. Nossa igreja só podia ter piano e órgão, né? Bateria naquela época ainda era coisa do diabo, né? E aí eu lembro que a gente foi fazer um culto da juventude e a gente colocou o piano de lado e a gente trouxe uma bateria para a igreja. E era num sábado. E a irmã entrou por conta do ensaio do coral e ela viu que tinha mexido no piano dela. E ela desmaiou. E aí foi dado gabinete naquele dia, suspendemos o culto, foi aquela luta, né? E aí o pastor falou comigo assim, falou assim: olha, eu não quero essa movimentação aqui dentro da igreja, dá muito problema. Aí eu falei: poxa, ele falou que não quer dentro da igreja, né? Então vou fazer lá fora. E aí a gente começou a fazer o culto nas casas. E aí a gente começou a bater palma, num culto da juventude nas casas. E vazou isso, e vazou. Parecia aquele culto na China, né, que era escondido, que ninguém podia saber, era o que a gente fazia lá. E aí vazou e chegou no ouvido dessa irmã. E aí, numa reunião do conselho, eu fazia parte do conselho da igreja nessa época, aquela irmã virou para mim e falou assim: eu não sei o que passa na cabeça da juventude. Eles estão escondidos, batendo palma. Por que que precisam disso? Eu já estava numa situação tão complicada naquele dia que eu virei para ela e falei assim: minha irmã, se a irmã que foi velha, se a irmã que é velha e já foi jovem, não entende a cabeça da juventude, imagine nós entendermos a cabeça da irmã, nós que nunca fomos velhos. E aí tinha uma irmã muito idosa na nossa igreja, ela levantou e falou assim: não leva em consideração o que esse jovem falou. Meu filho, vem aqui. Aí pegou na minha mão e falou assim: vamos ali que eu vou conversar com você. Aí fez assim, ela andava devagarzinho e tal. Aí ela falou assim: pastor, irei usar o seu gabinete. Era uma diaconisa da nossa igreja. Meu pastor olhou para mim e falou assim: Deus seja contigo, varão. E a gente sentou. E ela falou assim: olha, eu estava disposta a ajudar você, mas a sua atitude demonstrou falta de amor e falta de respeito para uma pessoa mais velha. Você precisa aprender a honrar as pessoas mais velhas. E eu falei: mas ela não está ajudando. Aí ela falou assim: olha, deixa eu abrir um texto bíblico para você. E ela pegou aquele texto que nós lemos aqui hoje: não despreze a tua juventude, mas ser padrão. Paulo falando a Timóteo. Ela falou: olha, você está sendo um padrão para os mais velhos, porque a sua vida precisa vivificar na vida dos mais velhos o amor a Cristo Jesus e o compromisso à causa de Jesus. Se a sua vida hoje não é um padrão para os mais velhos, você não está sendo tudo aquilo que você precisava ser. Entre lá dentro agora, peça perdão e comece a ser um padrão para aquela irmã do que é servir a Cristo Jesus. E para mim foi uma das atitudes mais difíceis, voltar lá e pedir perdão. E esse texto mostra para a gente que o amor, ele não se irrita. Mas quando ele se irrita, ele precisa aprender a sofrer. Mas a gente não está disposto a viver essas coisas. Eu fico pensando que quanto mais coisas a gente tem, mais direitos a gente acha que a gente tem. Essa não é a atitude de um servo. Quanto mais alguém tem alguma coisa, mais ele se acha no direito de pisar sobre a outra pessoa. Eu não sei se os irmãos viajam de avião, e quando viajam de avião, já viu aquelas filas que são as preferenciais do pessoal que viaja mais? Aí você chega naquela fila, aquele pessoal que é atendido primeiro, que fica na sala VIP, que entra primeiro no avião, eles esculacham com todo mundo. Eles brigam com todo mundo, eles se revoltam com todo mundo, porque eles se acham no direito de serem melhores tratados do que todo o resto da população.
É a gente estar atendendo alguém, a pessoa vira, já viu isso no banco? Você acha que você está falando com quem? Isso dói no coração da gente quando a gente vê que essa pessoa diz que tem Cristo Jesus no coração. Tem um missionário com o pastor Gilman, traz esse cara aqui, Abdala. Ele é um ex-muçulmano, convertido. É missionário hoje em missões mundiais. Abdala era do Hezbollah. Foi homem bomba. No dia que ele ia apertar o botão para estourar a bomba, não funcionou o botão. Ele não explodiu. A polícia prendeu o Abdala. Alguém olhou e falou assim, ó, vamos fazer o seguinte, em vez da gente prender, solta ele que o pessoal do Hezbollah vai matar. Deram um banho no Abdala, botaram uma roupa legal, colocaram dinheiro no bolso, soltaram o Abdala na rua. O Hezbollah começou a ir atrás do Abdala. Abdala fugiu para a Colômbia. Na Colômbia, Abdala entrou para as Farc. Matou o irmão do líder das Farc. Fugiu para o Brasil, foi para São Paulo. De São Paulo desceu para a Tríplice Fronteira. Lá ele era conhecido como El Diabo. Ele tomava conta de todo o tráfico na Tríplice Fronteira. 115 mortes nas costas. Um dia o Abdala foi matar um homem. O cara virou e falou assim, não me mata, eu tenho uma filha. Abdala disse que foi a única vez que ele renunciou a matar uma pessoa. Uma semana depois, o cara veio e enfiou uma faca aqui na cabeça do Abdala. Abdala morreu. Muçulmano morreu no Paraguai. 4 dias para fazer a transição do corpo, para poder vir para ser enterrado no cemitério muçulmano em Foz do Iguaçu. No corpo do muçulmano, ninguém encosta. Ele é enrolado num pano para ser enterrado. Quando Abdala está sendo enterrado, ele abre os olhos, levanta. O irmão dele vira e fala assim, você é tão ruim que nem o diabo te quer. Abdala volta para o tráfico. Ele faz uma oração. Ele diz, Senhor, alguns dizem que você é Maomé, outros dizem que é Alá, outros dizem que é Maria, eu não sei quem você é. Eu sei que era para eu ter morrido na bomba, eu morri, não morri. O estilo de vida que eu tenho, esse eu não quero mais ter. O Senhor deixa eu morrer, eu mudo a minha vida. Pastor Flávio, missionário de missões, trabalhando com povos árabes, lá na Tríplice Fronteira. Flávio Ramos, ouve a história de um homem que é extremamente ruim e que estava disposto a ouvir o Evangelho. Flávio disse que o coração dele encheu de temor e de medo. E ele falou, não, eu não vou. A filha do Flávio, naquela época, 9 anos de idade, chega perto do pai dela e fala assim, pai, o que esse texto está querendo dizer? Era o texto, como irão crer se não há quem pregue? Flávio diz, não, entendi o que Deus está querendo de mim. Ele vai lá. Na hora que ele chega no meio da floresta, Abdala diz que olha aquele carro e fala assim, eu vou matar um carro do Brasil, vou pegar esse carro e vender por droga. Diz que Deus falou no ouvido dele, falou, olha, você não queria um encontro comigo? Vai com ele. Abdala diz, se ajoelha no chão, faz assim com a mão e fala, me leva. Pastor Flávio chega com Abdala na igreja. Quase perdeu o ministério, as pessoas não queriam Abdala lá. Falou, não, como você traz esse homem para viver aqui no meio da nossa comunidade, da nossa igreja? Nós não estamos aqui para isso. Pastor Flávio diz, chegou e falou, meus irmãos, nós estamos aqui para quê? Se não é para ver Deus transformando vidas. Peitou o pessoal da igreja, manteve Abdala lá. Passado algum tempo, Abdala com crise de dependência química, abstinência, severas crises. Abdala com o tempo, ele entra para o seminário. Abdala hoje é um pastor. A gente chega em Foz do Iguaçu, Abdala leva um grupo de vez em quando lá para poder ensinar como trabalhar com povos muçulmanos. Da última vez que eu peguei o Abdala, Abdala todo cortado, tinha tomado uma surra dos seus familiares, porque Abdala passou a ser uma vergonha para a sua família. Abdala é um libanês que perdeu a sua cidadania por ter entregado a vida a Cristo Jesus. Os seus familiares fizeram perder a sua cidadania, ele perdeu a sua herança, ele não tem mais relacionamento com seus pais, ele não pôde assistir o sepultamento do seu pai. Eu virava Abdala, o que é isso? Ele disse, minha família está me batendo. E eu falei, mas como você não reage, denuncia? E ele fala assim, não, eu trago no meu corpo as marcas de Cristo Jesus. Abdala chegou em Foz do Iguaçu, o irmão dele virou e falou assim, você é um cachorro. Abdala, não, eu não sou um cachorro. Ele falou, você agora é um crente. E pegou a mão assim e deu na cara do Abdala. O Abdala caiu no chão. Ele pegou a Bíblia e falou assim, ó, a sua Bíblia aí, ó. O Abdala estava com a Bíblia na mão, a Bíblia caiu no chão. Ele falou, esse livro seu aqui, a sua Bíblia diz que se bate do lado, você tem que dar o outro face. Levanta, cachorro, que eu vou bater do outro lado. Abdala levantou, botou o rosto, e ele veio do outro lado e bateu de novo. O Abdala caiu no chão. O meu lado humano era o seguinte, olha, depois da segunda, Deus não fala mais nada. A gente vai cacetar ele aqui agora. Esse é o meu lado humano. Abdala virou e falou assim, a Bíblia diz que eu preciso sofrer. E o meu irmão um dia vai entender
que o amor que eu tenho a Deus é maior do que as surras que Ele pode me dar. E talvez um dia isso vai mover o coração do meu irmão. A gente não entende essas dimensões de amor. A gente não consegue servir porque a gente não consegue sofrer o dano. A gente não consegue. A gente se irrita, a gente se ira facilmente. Esse negócio de o amor tudo sofre, tudo suporta, é bonito na Bíblia, quando a gente canta as nossas músicas. Quando a gente canta os hinos do cantor cristão, olhar com simpatia os erros de um irmão e todos ajudá-lo com branda compaixão, desde que o erro do irmão não seja contra mim, contra as minhas vontades, contra os meus desejos. Ele vem dizendo, olha, o amor não se vangloria, o amor ele não é arrogante. O versículo 4, o amor não se vangloria, ele não é arrogante. Todos nós gostamos de ser prestigiados. A gente gosta de enaltecer os nossos títulos, a gente gosta de dizer quem a gente é, nós gostamos de ser admirados. O apóstolo Paulo está dizendo algo totalmente contrário, olha, aqui você não se vangloria, mas o nome de Deus vai ser gloriado através da sua vida. Mas a gente não, a gente gosta de ser reconhecido pelo que a gente faz. E a gente gosta de fazer até de um jeito que parece cristão, né? A gente chega e diz, olha, eu fiz isso, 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 mas foi tudo para a glória de Deus. A gente se enaltece com tão pouco. Jesus olha para os discípulos e diz, olha, no final de tudo, vocês vão dizer que não fizeram nada além do que deveriam ter feito. Nada além do que deveriam ter feito. Lembra lá de Salomé, a tia de Jesus? Ela chega para Jesus e fala assim, Senhor, coloca um primo seu à direita e um primo seu à esquerda. Né? Discípulos de Cristo Jesus. Tem gente que acha que esse negócio de nepotismo é coisa de Brasil, né? Que foi a gente que inventou isso. Foi nada, foi a tia de Jesus. São seus parentes. Quando você chegar lá no seu reino, que um esteja à direita e outro à esquerda. Jesus olha para ela e fala, olha, minha tia, não compete dizer quem vai estar à minha direita ou à minha esquerda, isso compete ao Pai. Ela estava achando que Jesus iria para um trono. Jesus mostra para ela, olha, eu estou indo para uma cruz, será que eles vão conseguir tomar do cálice que eu irei tomar? Porque à direita e à esquerda de Jesus tem dois ladrões que estão presos numa cruz. Mas a gente gosta da grandeza. Esse dia eu vi um pastor orando, né? E aí ele orou assim, dizendo que ele era um grande servo de Deus. Eu falei, gente, como é que ele pode ser grande se ele é servo? Não sei se servo pode ser grande. Né? E aí terminou a oração dele, dizendo o seguinte, olha, Deus, faça isso. E quem diz aqui é o pastor fulano de tal. Ele já não orava mais em nome de Jesus. Porque ele se achava no mesmo nível. Esses dias eu estava em Goiânia, estava tendo um debate bíblico lá, e um cara que se intitula apóstolo, né? Eu gosto do livro do Augusto Nicodemos, que diz que apóstolo bom é apóstolo morto, né? E aí aquele cara contradizendo Paulo. Aí o cara que estava conduzindo o debate falou assim, olha, mas o apóstolo Paulo diz isso, você está dizendo algo totalmente ao contrário. Aí ele virou para o debatedor, o cara que estava liderando ali o debate, ele disse o seguinte, olha, meu irmão, de apóstolo para apóstolo, Paulo estava equivocado. Nós gostamos dessas coisas. Nós gostamos de ser os donos da verdade. Nós gostamos que a nossa vida e aquilo que a gente faz seja o assunto das conversas que acontecem nos corredores das nossas igrejas. Nós gostamos de ser aplaudidos naquilo que nós fazemos. Eu lembro que eu fiz um acampamento de jovens uma vez, chamei o pessoal. Eu parei com isso, toda vez, aí eu chamo, você sempre esquece um. E aí eu esqueci um menino, ele chegou na porta, ele virou para mim e falou assim, eu estou muito chateado com você. Eu falei, por quê? Ele, porque eu fiz muito e você esqueceu de mim. Aí eu falei, ô meu amigo, eu achei que você tinha feito para Deus. Mas você fez para mim, vamos voltar lá. Aí peguei no braço dele, trouxe ele aqui na frente. E falei assim, gente, esse aqui é o fulano, ele fez muito para a gente durante esses dias. E ele está extremamente chateado porque a gente não fez. Ou não citou o nome dele aqui, então estou fazendo isso de forma pública agora. Vamos ficar em pé, todo mundo uma salva de palmas para ele. Pronto, você foi honrado agora entre os homens. Não sei se vai ser honrado diante de Deus.
mas diante dos homens você foi honrado. O amor não se vangloria. Servos não se vangloriam. Servos não procuram os seus próprios interesses. O amor não busca o seu próprio interesse. As crises que nós vivemos na igreja, as crises litúrgicas, crise se pode ou não pode fazer aquilo, a gente não procura padrões bíblicos para poder dizer se nós podemos ou não podemos fazer, a gente busca coisas que nos interessam e coisas que nos agradam. Vamos ser verdadeiros, vamos ser verdadeiros. Eu lembro que a gente começou a vivenciar algumas transições lá na igreja, eu chamei os mais velhos da igreja e falei assim, olha, meus irmãos, eu preciso dos irmãos e do apoio dos irmãos. A irmã Rosângela lá olhou para mim e falou assim, ei, pastor, já sei o que é que vem depois dessa conversa. Eu falei, é isso mesmo. A gente vai começar a fazer algumas transições na vida da nossa igreja. Eu preciso que os irmãos me apoiem. Aí eu preciso orientar esses meninos. A gente vai começar a passar o bastão. Na minha igreja, a média da idade da diretoria da minha igreja era de 72 anos de idade. E eu cheguei lá com 29 anos de idade. Quando a gente chegava lá e somava toda a idade de todo mundo e dividia pela quantidade de pessoas, era 79 anos de idade. Eu falei, a gente vai reduzir para 40. E aí o pessoal falou, quem vai sair? O irmão falou, eu não vou sair porque eu estou aqui desde sempre. Eu falei, meu irmão, o irmão que tem mais idade, se o irmão sair, vai ajudar a gente pra caramba. A gente vai começar a ter um mais velho e um mais novo, um mais velho e um mais novo, um mais velho e um mais novo. Os irmãos vão precisar passar o bastão. Aí o irmão virou para mim e falou, pastor, não estou me sentindo confortável com isso. Eu falei, muito bem, meu irmão, então a gente está alcançando o caminho certo. Quem precisa estar confortável é quem está vindo. A gente que está indo não é para estar tão confortável. Quem tem que estar confortável na igreja é a geração que está chegando, não é a geração que está indo embora, porque a geração que está chegando vai começar a dar as respostas às demandas do mundo. Ah, mas as coisas não podem ser assim. Eu falei, por que que não pode? Ah, mas aqui sempre foi assim. Eu falei, por que sempre foi assim? Ah, porque... Eu falei, meus irmãos... Eu digo que pode ter tão alguém batista como eu, mais batista do que eu não tenho. Eu sou a quinta geração de batista da minha família. Eu já li todas as atas da minha igreja, todas as atas da minha convenção. Eu presidi a minha convenção por 4 vezes. Eu sou vice-presidente da Ordem dos Pastores. Tem 15 anos que eu estou no conselho da convenção. Já fui presidente da JBB, que na época ainda era Jumoca. Fui do conselho. Eu nunca voltei uma assembleia de convenção desde os meus 9 anos de idade. Eu nunca deixei de participar de uma reunião do conselho da minha convenção. Eu nunca deixei de trabalhar de forma ativa nas mudanças da minha denominação, mas eu preciso entender que existem princípios que são bíblicos, doutrinas que são bíblicas, e existem coisas que são vontades batistas. E a nossa denominação não é maior do que o reino de Deus. E se placa de igreja fosse bom, não estava do lado de fora, estava do lado de dentro. Mas a gente é movido pelo que a gente gosta. E as grandes crises que a gente passa nas nossas reuniões é porque a gente luta pelos nossos próprios interesses. Nós não somos servos na causa do Mestre. E aí a gente precisa parar e ver o que é que tem movido o nosso coração. Às vezes a gente olha uma mensagem dessa e a gente acha que é uma mensagem dura. Mas é para ser uma mensagem dura mesmo. Porque a Bíblia diz que se nós não aprendermos a morrer, nós não vamos conseguir viver. Se nós não estivermos dispostos a renunciar, a gente não vai conseguir frutificar. Nós queremos ser uma igreja de servos e não de voluntários. Servos não têm vontade. Servos não têm desejo. Servos seguem a vontade e o desejo do seu Senhor. Sabe o que significa um chamado à morte? Eu quero finalizar aqui. Ser longânimo significa morrer para o desejo de uma vida despreocupada. Não ter ciúmes significa morrer para o desejo de afeto não compartilhado. Não ostentar significa morrer para o desejo de chamar a atenção para o nosso sucesso. Não agir de forma imprópria significa morrer para o desejo de expressar a nossa liberdade. Não buscar o nosso próprio caminho significa morrer para o domínio de nossas próprias preferências. Não ser facilmente provocado significa morrer sem a necessidade de frustrações.
Não levar em conta os erros significa morrer para o desejo de vingança. Carregar todas as coisas e suportar todas as coisas significa morrer para o desejo de fugir da dor e da obediência. Assim, o chamado do Senhor em nossas vidas é uma busca sincera de sermos servos e não sermos servidos. De estarmos dispostos a renunciar e não manifestar simplesmente a nossa vontade. Bonhoeffer disse que quando Jesus ele chama um homem, ele pede que ele venha e morra. Precisamos, nessa manhã, considerar se nós estamos mortos ou se nós estamos vivos. Feche seus olhos, eu quero orar com você. Pai, nós te louvamos e te bendizemos, Deus, nessa manhã. Te louvamos pela tua palavra, te louvamos pelo teu amor que nos alcançou, Senhor. Te louvamos porque o Senhor nos usa, apesar de ser quem nós somos, Pai. Mas nessa manhã queremos que o Senhor suscite em nossos corações atitudes que estão no coração do Senhor, Pai. Que o Senhor mova os nossos corações para estar aonde o Senhor quer que ele esteja e não aonde nós queremos, Pai, que o nosso coração esteja. Que o Senhor trabalhe em nós, Pai. Que o Senhor, a partir de nós, realize grandes coisas. Mas que nós tenhamos a competência de dizer, igual João Batista, que nós venhamos a diminuir para que o Senhor venha crescer. Que nós possamos aprender a renunciar. Que nós tomemos o caminho da renúncia, a fim do nome do Senhor ser glorificado através das nossas vidas, Pai. Que nós possamos viver para a obra do Senhor, para a causa do Senhor, para o avanço do Evangelho do Senhor, para que o nome do Senhor seja glorificado. Pai, através das nossas vidas, Pai, manifesta da tua graça e da tua misericórdia sobre nós, Pai, faça-nos entender que o teu amor nos constranja, Senhor, a viver uma vida que agrade somente ao Senhor, Pai. A nós não importa agradar homens, como diz Pedro, Pai, mas a nós importa agradar ao Senhor, Pai, mesmo que nós tenhamos que andar na contramão desse mundo, Pai, mesmo que nós sejamos odiados pelo mundo, Pai, nós queremos ser amados pelo Senhor e entender que o Senhor tem nos conduzido no caminho que nós estamos, Pai. Chama-nos pelo nome, Pai. Entrega os nossos ministérios, Pai. Mostra-nos aquilo que nós devemos fazer, Pai, como fazer, Senhor. E que nós possamos aprender a ter a alegria, Pai, em obedecer ao Senhor, Pai. Entendendo que a alegria do Senhor, ela é completa, Pai. Ela não é como a alegria que o mundo nos dá. Fortalece a nossa fé, Pai. Fortifica a convicção que nós temos que compensa e que vale a pena servir ao Senhor. Assim nós oramos em o nome de Cristo Jesus. Amém e amém. Quando nós nos deparamos num texto como esse de João, ele dizendo o seguinte: olha, se vocês querem frutificar, vocês precisam aprender a morrer. Morrer para dar frutos.